É uma alegria renovada, como sempre gosto de dizer, a oportunidade que temos de nos reencontrar, nos rever. Já estamos próximos aí do final do ano, sei que muitas pessoas já estão viajando, mas motivos de sobra nós temos para agradecer, porque tivemos esse salão praticamente lotado em todas as edições anteriores. Hoje tivemos a necessidade de realizar o programa um pouquinho depois do horário convencional, após a cantata de Natal, mas fomos brindados com essa oportunidade de harmonização aí, por parte da cantata. Mas o nosso muito obrigado, nossa gratidão pela presença de vocês ao longo de todo esse ano. E hoje ficamos ainda mais felizes porque temos aqui conosco o Max Lânio Lacerda. Eu vou fazer a apresentação dele daqui a pouquinho, mas já te damos as boas-vindas, Max, e como sempre fazemos, estendemos a você um abraço fraterno, caloroso, carinhoso, como se cada um de nós aqui presentes estivesse nesse momento e abraçando em agradecimento pela sua presença e tenho certeza pelas respostas inspiradas, né, e inspiradoras, né, que você nos trará. Então passo à apresentação do Max. Max é expositor da doutrina espírita no Distrito Federal e em diversos estados do país. É diretor de estudos do Centro Espírita Caminho da Luz, SECAL, no Lago Oeste, Distrito Federal. Monitor de ESD e de mediunidade, e de educação da mediunidade, na Federação Espírita Brasileira. FEB, monitor de ESD e de mediunidade no SECAL. Componente do Grupo Mediúnico de Assistência Espiritual Leon Denis, da Comunhão Espírita de Brasília. Componente de Grupo Mediúnico no SECAL. Colabora junto aos pais na evangelização infantil e juvenil da Comunhão Espírita de Brasília. Participa e colabora de grupos de estudos espíritas específicos no SECAL, na FEB e na Comunhão Espírita de Brasília. Hoje, como já nos foi anunciado, conversaremos um pouco sobre sexualidade. E sexualidade, né, Max, é um tema bastante que traz consigo alguns mitos, dificuldades, preconceitos que se foram sendo construídos ao longo da história da civilização judaico-cristã e foram se enraizando na criatura humana. Então, acredito particularmente que todas as vezes que temos oportunidade de conversar sobre coisas que ainda representam para nós tabu, mito, dificuldade, ou objeto, ou que seja objeto de preconceito, acho que é uma oportunidade muito especial. Sem me alongar muito, eu já gostaria de passar... Já temos perguntas, Jack? Que maravilha! Eu já ia passar a minha primeira pergunta, estava tão feliz aqui, Max. Então, vamos lá. Em uma palestra, falaram sobre médiuns de efeitos físicos e a troca de fluidos nas relações sexuais. Não compreendi como isso ocorre. Poderia aludir sobre o assunto? Boa noite a todas, boa noite a todos. Que a paz do nosso Divino Senhor nos envolva hoje e sempre. Bom, esse assunto, sexualidade, é um assunto ainda muito complexo. E é um assunto que nós precisamos tomar alguns cuidados ao abordá-lo, daí porque não é um assunto que se vê com tanta frequência sendo abordado, mesmo dentro da doutrina espírita, porque ele suscita o renascimento desses tabus, desses mitos que estão no nosso arquétipo, estão fazendo parte do nosso psiquismo e ainda oblitera o nosso processo de tornar o sexo compreensível e como algo que é divino, ao encontrar do que muito de nós pensamos. Antes de responder a pergunta, eu gostaria de iniciar com uma frase de Emmanuel, que é bastante própria para o que nós vamos fazer aqui hoje. No livro chamado Encontro Marcado, ele diz assim: aplica a bondade e a compreensão toda vez que alguém se levante contra alguém, porque em matéria de sexo, com raras exceções,
Todos trazemos heranças dolorosas de existências passadas, dívidas a resgatar e problemas a resolver. O que nós estamos dizendo é que é um assunto com o qual todos nós, de alguma forma, convivemos. E as relações sexuais, elas têm as trocas dos fluidos corporais, mas as relações afetivas ou as vinculações de alma para alma têm as ligações fluídicas espirituais. Se, por exemplo, um casal, uma pessoa que se aproxima da outra, promete, estabelece um vínculo com a outra e a abandona, se a outra não está preparada para esse abandono, ela pode ligar-se a esta que a abandonou e manter um vínculo espiritual com ela, criando rede fluídica mental entre ambos e mantê-los juntos num processo que é, de alguma forma, perturbador. E se isso persistir, pode ser um processo que afeta a vida daquela pessoa que recebe essas emissões, porque há um vínculo entre os dois que não se rompe apenas com um afastamento puro e simples. Daí porque, entre jovens, a gente tem sempre dito, muito cuidado com a liberalidade no sexo, porque a troca de parceiros, como nós temos visto hoje, pode ocasionar danos espirituais que você não é capaz de estimar ou de aquilatar. E é por isso que é muito importante que a relação entre as criaturas humanas sejam vinculadas ao afeto e não apenas ao vínculo das ligações do prazer sexual. Quase sempre, na literatura espírita, a homossexualidade é apresentada como resgate kármico, geralmente severo. É sempre assim mesmo ou há uma dose de preconceito em certas análises? Nós estamos falando de inversão de polaridade. A homossexualidade é uma inversão de polaridade. O que é uma inversão de polaridade? A pessoa vem com o psiquismo numa determinada polaridade, feminina, por exemplo, e usa um corpo masculino. Essa inversão pode ser uma inversão constrangedora e, portanto, resultante de uma lei de causa e efeito, ou ela pode ser missionária, quando a criatura pede para nascer em corpos invertidos para cumprir um dever, uma obra. Com relação a essa questão missionária, nosso querido Chico Xavier, por diversas vezes na intimidade daqueles que com ele conviviam, ele dizia que tinha uma alma de mulher, mas que precisava habitar um corpo masculino, porque à época que ele nasceu na Terra, o trabalho era mais apropriado para essa condição. Mas aí o nome não é homossexualidade, é apenas inversão de polaridade em que a pessoa admitiu e solicitou. Ela tem, obviamente, que viver com aquilo, mas aquilo não a constrange, porque ela sabe que aquilo faz parte da missão dela. Não obstante, não podemos deixar de considerar que a gente faz inversão de polaridade natural diversas vezes. Nós estamos encarnando, por exemplo, no sexo masculino, e depois de uma certa temporada de experiências com as questões masculinas, com as características masculinas, nós queremos desenvolver a feminina. E se ficamos muito tempos encarnados como um homem e vamos encarnar como mulher, a primeira encarnação é sempre desajustada. É aquela encarnação em que a pessoa fica como se tivesse com uma roupa que não está muito adequada, mas não cai no campo da homossexualidade. Ele apenas não se sente bem por ser a primeira. Com o tempo, ele vai se soltando e com o tempo ele vai se habituando à nova roupagem. E é uma questão de necessidade evolutiva para o espírito. É muito fácil perceber isso quando a gente tem um casal, por exemplo, em que o homem é aquele que cuida mais dos aspectos da casa que são normalmente vinculados aos cuidados femininos. E ela é aquela que cuida mais dos aspectos que normalmente são do masculino. Os dois estão casados e estão normais, mas ainda assim trazem forte impressão das últimas encarnações. Por exemplo, quem vai trocar a lâmpada geralmente é ela, não é ele. E nem por isso ele perdeu a masculinidade. Quem vai fazer o pudim geralmente é ele e não ela. E nem por isso ela perdeu a feminilidade. Quem é que mata a barata? Coitada da barata. Vai ser ela, porque ele ainda não se dá muito com as baratas. Então isso não traz nenhum cunho de homossexualidade. O que nós precisamos lembrar é que este aspecto de inversão de polaridade tem essas três facetas. Ela pode ser natural, ela pode ser de constrangimento ou ela pode ser missionária.
Uma pessoa obsediada pode estar com o obsessor no ato sexual ou talvez ele lhe influenciar o início de um relacionamento que lhe pareça conveniente ou prejudicial ao obsediado? Olha, o nosso querido apóstolo dos gentios disse assim, uma frase muito forte. Ele diz assim: estamos rodeados de uma nuvem de testemunhas. Deixemos de todo o embaraço. Nós estamos aqui nesse momento com mais espíritos desencarnados do que encarnados. E eles se vinculam às mentes com as quais eles se assemelham, às mentes com as quais eles buscam. Certa ocasião, num seminário que o Divaldo Franco fez, no momento das perguntas, apareceu uma pergunta dizendo assim: Divaldo, um casal espírita deve ir no motel ou ele não deve ir no motel? E as pessoas riram, porque parecia uma pergunta infantil. E o Divaldo tomou a pergunta com seriedade e disse: mas vocês estão rindo de quê? É seríssimo. Ir no motel é se expor à psicosfera onde as pessoas que estão buscando a sexualidade descontrolada, os devaneios sexuais do plano espiritual, encontram ali o seu alimento. E eles podem se acumpliciar com pessoas que vão lá porque elas ficam expostas àquela psicosfera. Por isso, é muito importante que nós tenhamos essa condição de saber que a ambiência influencia, especialmente quando nós não estamos vigilantes, quando nós não estamos com o escudo psíquico protegido. Então é sempre bom a gente evitar essas condições, porque, como diz ele, quando você entra na lama, você sai com a lama, sempre sai escorrendo alguma coisa de lama nos seus pés depois que você sai. Ainda não somos luz que vai ao pântano e sai imaculada. Ainda somos criaturas encarnadas que estamos sujeitas às tentações do mundo. Portanto, se expor a elas é correr risco de começar um processo obsessivo que nasce ali. E essa criatura do plano espiritual que ali se vincule vai começar a andar com aquelas pessoas porque encontrou pasto para saciar os seus desejos carnais que ele não pode saciar mais porque não tem corpo de carne. E aí, então, pode se estabelecer um vínculo obsessivo, sim. E pode ser, se alimentado, pode ser de danoso processo dentro daquela família que a criatura faz parte. Se o espírito não tem sexo, por que a homossexualidade tem tanto preconceito? Porque, como diz o André Luiz, eu vou ler a frase dele, ele diz assim: o cativeiro da ignorância no campo sexual continua escravizando milhões de criaturas. Se tem um assunto que nós aqui, como seres humanos, conhecemos muito pouco, tanto no campo acadêmico quanto no campo espiritual, é sexo. E os tabus, os preconceitos, são muito fortes, especialmente por causa da ignorância. No momento em que as pessoas começam a conhecer, no momento em que elas começam a entender que sexo é vida, que sexo faz parte de um processo em que é um estágio do amor que nós precisamos construir, elas começam a ver sexo de outra maneira. Certa ocasião, num seminário na FEB, que nós realizamos sobre este assunto, sexualidade, no momento em que a gente tinha terminado o seminário, uma senhora veio nos abraçar, toda emocionada, e dizendo assim: olha, muito obrigado, rapaz, porque você me tirou um peso de consciência, porque eu tinha um irmão sexual que eu tinha preconceitos com ele. Hoje eu tenho um irmão que tem um resgate sendo feito e que eu compreendo e estou feliz junto dele. Porque ela tinha uma visão preconceituosa, não aceitava a homossexualidade do irmão, e ela passou a perceber que era nada mais, nada menos do que fruto do seu desconhecimento do assunto. Portanto, isso vai diminuir, está diminuindo, à medida que o conhecimento for sendo propagado, como nós estamos fazendo aqui hoje, publicamente. Esse assunto tem que vir à luz para toda a gente. Não tem tabu na doutrina espírita com relação à sexualidade. Como fazer, Max, uma abordagem eficaz do tema sexualidade com os jovens na evangelização? Natural. Não temos que criar artifícios, temos que conversar de forma natural. Sexo é natural. Nós não estamos falando apenas dos aspectos morfológicos, nós estamos nos referindo aos aspectos psíquicos. As atrações psíquicas são cargas magnéticas que fazem com que as criaturas se busquem sem saber que estão se buscando.
Muitas vezes essa atração ela é muito mais da alma do que do sexo. Quando as almas se encontram, é natural que o sexo venha a ocorrer, porque uma das suas funções é a perpetuação da espécie. Outra das suas funções é a perpetuação dos afetos. E a função mais elevada dele é quando ele é transubstanciado em obras missionárias. Quando espíritos como Francisco de Assis, irmã Dulce, como Francisco Cante Xavier, entregam toda a sua força genésica para obras do bem. Então ele converte esse processo, que é essa força, porque sexo é força, nós não podemos desconsiderar isso, ela vai premer a criatura e ela tem que lidar com essa força, e se ela não lidar com essa força de forma adequada, ela pode construir problemas para a sua vida. Esses missionários, como os referidos, eles conseguem lidar com essa força, trazendo essa força para obras beneméritas. E aí, então, eles não precisam de par, eles têm como esposas aquela obra missionária. Chico, por exemplo, produziu 412 filhos enquanto estava encarnado, que são os livros. De onde ele tirou tanta energia para ficar apenas 2, 3 horas dormindo e o resto do tempo todo trabalhando? De onde ele tirou tanta força para permanecer 92 anos no ar, trabalhando sem repouso? Esta força veio em parte das forças genésicas, do centro de força chamado centro genésico. Pode um homossexual participar de um grupo mediúnico? Não só pode, como deve. Não há absolutamente nenhuma restrição. O que tem que haver é a ligação entre os membros do grupo mediúnico, de respeito, sobretudo, e muito mais do que isso, de afeição um para com os outros. Eu tenho várias pessoas que são assim, inclusive nosso grupo mediúnico, e não tem nenhum problema, são pessoas maravilhosas, que eu as amo de todo o meu coração, porque eu compreendo que são espíritos como eu sou. E se estão atravessando essa necessidade evolutiva, eu também devo ter atravessado em determinado momento, ou terei que atravessar em momento adiante. Nenhum de nós sabe disso. Mas o que nós sabemos é que isso é um processo de experiência para o espírito. E se ele lidar bem com essa experiência, ele terá avançado uma etapa importante na sua vida. Portanto, a resposta é: tanto quanto para os jovens, na reunião mediúnica deve ser tratado de forma natural. Como fica a questão do relacionamento homossexual em relação ao equilíbrio espiritual? Não deixa de ser uma anormalidade perante as leis, onde tudo no nosso corpo tem uma função própria. Fisiologicamente, sem dúvida. Se nos perguntassem se deveria haver relação sexual entre homossexuais, diríamos que a resposta ideal seria a abstenção. Não a abstenção do afeto, a abstenção do ato. Mas nós não podemos julgar a mente de cada um. Cada um tem os seus limites de resistência moral. O ideal seria isso. Mas Paulo diz, se não podem se conter, se vão se abrasar, casem-se. Porque tem muitas pessoas, em nome desse processo de impedimento, que se entrega à promiscuidade, tanto no campo homossexual quanto no campo heterossexual. Então, o importante é que cada um conheça o seu mundo íntimo. O mundo íntimo de cada um é próprio de si, nenhum do outro pode devassá-lo. Como diziam os antigos em minha terra, coração do outro é terra de ninguém. Quem é que pode aquilatar o que se passa dentro dele? Então, o mundo ótimo, espiritualmente falando, seria a abstenção do ato físico e a manutenção do ato afetivo. Se essas criaturas conseguem fazer isso, já é uma bênção de evolução espiritual, porque demonstram a força do espírito sobre a carne. Se não conseguem, façam de maneira, pelo menos, que seja de maneira justa, com respeito um para com o outro, e aí é campo íntimo que nós não temos como atender ou falar sobre, porque é muito, muito, muito delicado esse assunto e muito íntimo. Quando uma pessoa se envolve com outra, com sensação de alma gêmea, e o relacionamento acaba, se a pessoa não esquece o outro e deixa de se relacionar com outros parceiros, isto é um tipo de karma? Como se desvencilhar do amor que se foi? Como diz o outro, só Jesus na causa. Olha, aí nós entramos num campo do emaranhado, complicadíssimo, porque nós não percebemos, mas entre nós existem teias, linhas, campos de força que nos vinculam uns aos outros. E esses campos de força têm intensidade.
e essa intensidade é tanto maior quanto mais afinidade existir entre as criaturas. Portanto, um rompimento presencial, um afastamento físico, não impede que a ligação psíquica continue. As pessoas podem continuar se encontrando durante o sono, porque uma se atrai para a outra. Então, essa é uma situação que, se é karma ou se não é karma, ou seja, se é resultado de uma causa, se é um efeito, aí também é um campo muito particular para ser avaliado particularmente. Mas o que nós sabemos, como dissemos na primeira pergunta, é que as relações que se criam entre ambos, se forem vinculantes, elas mantêm essas criaturas durante um tempo presas umas às outras, mesmo de forma inconsciente. O problema, que pode se tornar obsessivo, de encarnado para encarnado, é quando um nutre esse pensamento de forma obsessiva, de forma compulsiva para com o outro. Nós conhecemos um caso de uma pessoa que estava aqui em Brasília e o seu cônjuge, ou melhor, o seu ex-cônjuge, foi para o Japão. Mas ela era tão apegada a ele, eles tinham se separado, tão apegada a ele, que ela ficava pensando nele 24 horas e não pensava coisas boas. Não pensava coisas que ajudassem, mas ao contrário, que atrapalhassem. Com o tempo, ele, sem mais nem menos, começou a adoecer, e doença que a medicina não conseguia resolver, não conseguia achar o diagnóstico correto. E uma pessoa que é psicóloga, uma amiga pessoal nossa, é médica também, ela recebeu essa pessoa que era amiga dela do Japão pelo Skype e conversou com ele. E como ela conhecia o casal, ela procurou a ex-esposa. E ela realmente estava assediando, literalmente, para isso a lei não tem problemas. Assédio à distância psiquicamente. Não tem lei humana para isso. E, no entanto, ela estava fazendo isso. E como ele era receptivo, porque tinha vínculo com ela, ele absorvia as ondas mentais dela. No momento em que ela recebeu o trabalho terapêutico, que foi gradual, parece brincadeira. Enquanto ela ia sendo tratada aqui, ele ia se recuperando lá, como um passe de mágica, mostrando que a ligação, sim, pode existir, e essa é uma ligação doentia, precisa de tratamento terapêutico. Por vezes, podemos justificar nossas ações incautas afirmando: a carne é fraca. Isso nos exime de responsabilidade? Olha, quem faz isso, vamos fazer muita prece por ele. Porque isso chama-se fugir à responsabilidade. O mundo em que nós estamos, ele é conhecido no Evangelho segundo o Espiritismo como um mundo de expiações e provas. Em outras palavras, ninguém está aqui a passeio, ninguém vem aqui para a diversão, ainda que alguns assim compreendam, mas compreendem equivocadamente. E o mundo é de expiações primeiro e depois de provas, disseram os Espíritos, e não o inverso. E o que é expiação com X? Expiação com X é uma prova compulsória. A pessoa não tem como se livrar dela. Aquela prova é para alguém que tentou fazer a prova quando tinha o seu livre-arbítrio, mas fazendo como esta pergunta nos suscitou, a fuga em nome, a carne é fraca, vou deixar para depois, na outra encarnação eu cuido disso. Faz isso não, porque você só vai levando o problema para frente. E diz a lei de causa e efeito que você vai dificultando o seu acerto com a lei cósmica. E se você protela, as suas dificuldades vão aumentando a cada encarnação, podendo chegar ao cúmulo de entrar no campo da expiação, quando você, então, passa a estar sob o jugo daquilo que precisava estar quando você tinha a sua liberdade de escolher. Então, nós dizemos com todas as nossas forças o que Jesus disse: vigiai e orai. Vigiai e orai para que não entreis em tentação, porque o Espírito está pronto, mas na carne ele pode mostrar as suas fraquezas. E é por isso que a carne serve para o progresso do Espírito. É porque é nela que ele vai testar a sua resistência moral. Então, se a coisa está apertando, se o negócio está difícil, não entrega não. Faz prece, pede a Jesus amparo, pede aos benfeitores, porque eles sabem as dificuldades que nós estamos passando, porque eles também já tiveram encarnado aqui. E ele sabe o quanto é difícil lidar com essas forças que às vezes nos escravizam, ou que nos escravizaram, ou que podem nos escravizar, se nós não cuidarmos. Max, nós podemos dizer que a sexualidade é um processo dinâmico
que se transforma ao longo do tempo em suas formas de expressão e de satisfação? Eu não sei se eu compreendi a pergunta inteira, mas se você olhar do ponto de vista evolutivo, ela tem várias formas. Um átomo de hidrogênio, quando se vincula a um átomo de oxigênio, a química acadêmica diz que pode ser qualquer átomo de hidrogênio e qualquer átomo de oxigênio. Mas a visão espiritual diz que o hidrogênio é um princípio espiritual que comanda o hidrogênio e o oxigênio é outro princípio espiritual que comanda o oxigênio. E eles se atraem um para o outro, não só por afinidade química, mas tem uma ligação também que tem, face a essa visão espiritual, forças que nós não hoje conseguimos quantificar, não temos como avaliar isso no nosso mundo atual. Então existe um mundo subjacente ao mundo que nós vivemos, que tem forças controlando esses movimentos. À medida que vai havendo a evolução, essas forças vão se tornando mais compreensivas. No processo primitivo, quando nós entramos nas primeiras fases da evolução humana, quando nós começamos a ter o raciocínio, a inteligência sendo colocada em evidência, nosso sexo é todo brutal, semelhante aos animais. Nós fazemos o sexo muito mais como resposta ao instinto. À medida que vamos experimentando as sensações e deixando um pouco os instintos, nós começamos a usar a inteligência para provocar prazer, para provocar bem-estar. E a inteligência proporciona isso. E aí é que é o perigo, porque aí, com o excesso de prazer, é que nós entramos no risco dos excessos. E não é o problema o prazer. O prazer faz parte do processo evolutivo. O problema é o excesso de prazer. Então essa é uma expressão desvirtuada do sexo que as pessoas costumam se perder na fase das sensações. Chega um momento em que a criatura larga as sensações e começa a desenvolver os sentimentos. E os sentimentos, eles vinculam muito mais a alma do que ao corpo, porque as sensações são do corpo e os sentimentos são do espírito. Então, com o tempo, os interesses da criatura, quando ela acorda os sentimentos, desenvolve o sentimento, transformam-se e ela nunca mais passa a ter a expressão de amor pura e simples como o sexo. Ela, para ela, vale mais às vezes um abraço, mais às vezes uma palavra doce de um cônjuge com o outro, de um parceiro com o outro, do que o ato sexual em si. Eles se nutrem com a força psíquica. O que a doutrina espírita diz sobre o sexo entre os jovens? O meu menino hoje tem 20 anos. Nós tivemos há uns 6, sei lá, 20, uns 8 anos atrás, numa festa de final de ano como essa que nós vamos fazer, nós temos um irmão que reside em Salvador e ele gosta às vezes de convidar toda a família para se reunir lá. E aí nós fomos ficar numa casa de veraneio que ele alugou por lá e o notebook que nós levamos era o meu, mas o meu menino usava. Ele tinha por volta de 14 anos, então devia ser 6 anos atrás, 7 anos atrás, alguma coisa assim. E a gente deixava livre, porque entendia que o evangelho no lar, as conversas abertas, tanto da mãe como do pai, o teriam levado a ter discernimento. Mas um dia, ou melhor, uma noite, eu não tenho o hábito de maneira nenhuma de acordar à noite sem que tenha razões especiais. É aquele famoso sujeito que bate a cabeça e acorda no dia seguinte, bom para dormir que toda a vida. E aí, nesse dia, não tinha problema nenhum. Meia-noite e qualquer coisinha, foi como se alguém estivesse me dizendo assim, acorda, acorda. E não é acorda vagabundo, vai trabalhar não, porque não era hora. É acorda mesmo, porque tinha alguma coisa importante. E eu acordei sim, como um zumbi, falei, gente, o que está acontecendo? E me veio uma mente, me veio aquela voz não articulada na acústica mental dizendo, caminha. E eu fui caminhando e fui vendo a porta entreaberta, que é onde o meu menino estava dormindo. E a luz estava acesa. Quando eu entrei, eu peguei o menino no pulo. Coitado, ele não sabia onde esconder os trem dele. Foi uma situação constrangedora para o baixinho, tadinho. Fiquei com dó dele. Eu só disse para ele, ele estava olhando um site de pornografia. No meu bendito computador, imagina. A minha ferramenta servindo para perversão sexual dentro da minha casa. Só disse para ele, desliga e vai dormir. Mais nada. E também fui dormir e fiz uma prece. Falei assim, ai Senhor, eu que dou tantas palestras, e agora? O que eu falo para o meu filho? E fui dormir com a tranquilidade de quem sabe que não está só.
Acordei de manhã cantando uma música, que eu sempre gosto de cantar. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz, mas só tinha um trecho que eu conseguia cantar. Engraçado. Onde houver erro, que eu leve a verdade. E eu não conseguia repetir mais nada. O resto eu esquecia para cima e esquecia para baixo. Onde houver erro, que é isso? O que está acontecendo? Onde houver erro, que leve a verdade. Aí eu entendi a lição. Peguei o notebook, puxei o capítulo lá do livro, ou melhor, da matéria chamada sexualidade, e chamei o menino para conversar. Filho, vamos bater um papo? E fiz a apresentação para ele da sexualidade como eu não tinha feito antes. Apresentei para ele, falei, filho, olha o que está acontecendo quando você se vincula a esse campo. Resguarde-se, meu filho, foi o que eu disse para ele. Você tem liberdade para fazer, você terá mais liberdade quando estiver independente dos seus pais. Mas nessa fase, é prudente que você ouça os seus pais, porque o que você está vivendo, seus pais já viveram. As experiências que você está erradamente passando, você não precisaria passar, porque os seus pais sabem que não convém. Ele ouviu com a tranquilidade, parece que tinha um benfeitor amparando, me pediu desculpa pelo que aconteceu, me deu um abraço, e até hoje eu nunca mais vi meu menino, e nunca mais me acordaram meia-noite também, para poder. Então eu acho que esse diálogo não pode ser aquele diálogo autoritário que você diz, ó, só depois dos 20, meu filho. Não, não é assim. Não se impõe sexo. Isso vai acontecer de forma natural, e quem somos nós para tutelar esta realidade? Mas nós podemos proteger os nossos filhos com esses diálogos, com essas orientações, com esses direcionamentos que ele pode ter para a vida. Por exemplo, o Evangelho no Lar, que eu acredito que todos nós aqui fazemos, é um momento ímpar para isso acontecer. A gente provoca um assunto e trata aquele tema que é delicado e que ele recebe naturalmente. O nosso menino, o mais novo, que tem 11, se você chegar para ele falar que não há reencarnação, ele fala assim para você, você é de onde? Que mundo você é? Porque ele está tão habituado a entender que reencarnação é parte da vida, que se você fala que não é uma pessoa que não conhece a reencarnação, ele acha que você é de Marte, porque para ele aquilo é natural. Então essas conversas, desde cedo, ajudam a internalizar os conceitos fundamentais que dará a eles capacidade de discernimento. Você não imporá, mas você dará a ele capacidade de discernimento para o que ele vai decidir. Sob a sua ótica, Max, qual seria o maior legado deixado pela doutrina espírita acerca da sexualidade? Bom, é uma dificuldade grande para responder essa pergunta, né? Mas a gente poderia apontar alguns itens que nós consideramos, vamos chamar assim, chamativos. Por exemplo, quebrar tabu, quebrar mitos, te libertar. É uma das coisas mais belas, por isso que ela é considerada como uma doutrina esclarecedora. Ela coloca o sexo no lugar dele, como alimentar. O sexo é uma função fisiológica, como alimentar que sustenta o corpo físico, tem o alimentar que sustenta o corpo espiritual. Como tem o ato sexual que gera vida, tem o ato afetivo, psíquico, que gera as relações que perduram a toda a vida. Então, quando a pessoa se torna conhecedora disso, ela tem nas mãos um poder imenso, porque ela passa a ser muito mais prudente com aquilo que o mundo para ela convidava. Se você prestar atenção, quando você não tem essas orientações, é muito fácil você se deixar levar pelos rumos que a turma com a qual você se vincula são aqueles que querem levar naquele ritmo. Se você não tiver valores, você acaba indo com eles porque você não sabe o que está fazendo. Então, no momento que você sabe, você não só não faz, como você influencia outros a não fazer. Certa ocasião, meu menino hoje com 20 anos, ele gosta da guitarra, tem a bandinha dele. Então, ele vai para esses pubs, para esses bares, que eu, por mim, ele não iria, mas eu não posso contê-lo e não iria jamais fazê-lo. E um dia eu disse para ele, filho, você sabe que bebida alcoólica não convém. Você sabe que sexo pervertido não convém. E fui dar para ele o exemplo da bebida alcoólica. Se você chega a uma mesa, vai ser muito comum os seus amigos que bebem pedir que você beba também. Você tem que ser forte o bastante, sem perder os amigos, para dizer não. E ele me contou um dia que ele tinha chegado num desses barzinhos, depois de um show, e o pessoal pediu, traz uma cerveja aí. E ele falou assim, traz um Guaraná aí. E o pessoal riu. Ah, olha só, ele está pedindo Guaraná.
Aí eles para mim falou assim: ah, olha só, eles estão pedindo cerveja. Ora, se eu não estou envolvendo com a cerveja de vocês, por que que vocês estão envolvendo com o meu Guaraná? Diz ele hoje que quando chegam no barzinho desse, traz uma cerveja aí e Guaraná para o Júnior aqui. Porque já sabem e o respeitam. E alguns dos que tomavam cerveja, segundo ele, estão deixando de tomar. Então, de novo, ela torna os movimentos da vida mais fáceis. Quando você lida com o campo sexual, que é todo oculto, todo cheio de dedos, na doutrina espírita, ele passa a ser tratado como qualquer assunto. Uma mulher que sempre desejou casar e construir uma família. No entanto, ao longo de sua vida, teve seus relacionamentos amorosos terminados de forma desastrosa e sofrida. Pode haver um problema kármico ou uma obsessão? De novo, é também um campo muito particular para se analisar. Um problema de origem em que o passado está repercutindo no presente pode acontecer sim. Nós estamos falando de relações em que as criaturas se atraem, muitas vezes formam a comunhão matrimonial, independente se é hétero ou se é homo, formam a comunhão matrimonial e, depois de um certo tempo de convivência, as pessoas se mostram tal como são. As personas saem de frente e mostram a realidade de cada criatura. Vovó sempre dizia: meu filho, cuidado quando você for escolher a mocinha que você vai casar. Eu falava: por quê, vovó? Porque elas costumam colocar cangaia. Vovó era da fazenda. Cangaia é um negócio que você coloca no boi para poder segurar o boi para fazer só o que ele quer. Eu falei: mas vovó, como é que é isso? Ela falou: cangaia, meu filho. Essas meninas, elas são custosas. Era como ela falava. Então, para você não correr risco, meu filho, coma um quilo de sal com ela. Eu falava: o que é isso, vovó? Comer um quilo de sal? Em outras palavras, conviva com ela mais tempo, para você conhecê-la melhor e você saber se é ela mesmo a pessoa certa que você deve buscar para a sua união. Às vezes dá para fazer isso, mas às vezes as coisas vêm num impulso tremendo, como esse caso relatado. A gente pode ter uma imagem assim, um salão como esse, cheio de pessoas que vieram para um baile, as moças e os rapazes. E tem uma moça casadoira que quer casar, está buscando o seu príncipe encantado. Aí ela chega e faz uma prece para Jesus, é claro, antes de ir para esse baile, porque é o sonho da vida dela, para encontrar o anjo da vida dela, o príncipe encantado. E quando ela chega, fala: nossa, Jesus ouviu minhas preces. Só tem pedaço de mau caminho aqui. Meu Deus do céu, que homens bonitos! Tem 400. Mas quando ela começa a andar, ela vê um lá no fundo e o zoinho dela faz assim, tic, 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 brilho. E o bichinho lá no fundo não tem nada de príncipe, parece mais sapo do que príncipe. E é esse que ela vai escolher. Então veja que às vezes há certas relações que os nossos mecanismos do magnetismo espiritual faz com que nós nos encontremos forçosamente para colocarmos em prática as lições dos evangelhos. As lições que Jesus nos ensinou: paciência, tolerância, aceitar o outro como o outro é e não como eu gostaria que ele fosse. Se assim praticarmos as nossas relações, muitos dos relacionamentos que estão terminando desastrosamente continuariam até o fim da encarnação. Mas para dizer isso para o caso da perguntadora, da pessoa que nos perguntou, precisaríamos conhecer em detalhe. Não obstante, esta é uma frequência bastante grande. Muitos casamentos são desfeitos porque as pessoas não educam-se evangelicamente, não exercitam as virtudes que são aquelas que constroem as relações profundas. Como lidar com pais extremamente preconceituosos em relação a filhos homossexuais? Entrega para Lava Jato. Esses pais preconceituosos, denuncia para Lava Jato. Manda prender. Brincadeiras à parte, pessoal. Nós temos que respeitar o mundo desses pais. Veja, qual o nível de conhecimento que eles tiveram sobre o campo sexual? Assim como nós reportamos agora há pouco a palestra na FEB, o seminário que nós fizemos na FEB, de uma pessoa que veio nos dizer que tinha um preconceito com o irmão e que esse preconceito acabou no momento em que ela se conheceu o que ela não conhecia e que aquilo tornou para ela um alívio, tirou um peso,
Muitos pais poderiam ter a mesma situação se tivessem uma oportunidade como essa. É claro que nós não vamos eliminar todas as dúvidas, não vamos aqui nesse encontro de curto espaço de tempo atender todas as demandas, porque isso exige estudo. Nós vamos, inclusive, sugerir algumas bibliografias para quem quiser se aprofundar, mas é claro que suscita os caminhos do início, suscita naquele pai que é preconceituoso a abertura, que seja uma frestazinha de luz que permite a ele um livro que ele vê ali na livraria e ele começa a ler e encontra naquele livro visões distintas da que ele já tinha há muito tempo. Os nossos avós, nossos pais, foram criados em regime de muito autoritarismo. Nós sabemos disso. Não é que hoje nós devemos criar o nosso filho com a condição oposta. Nós temos que equilibrar, temos que ter a energia e temos que ter a ternura. Mas nós temos que aprender que os nossos pais não estão prontos para aceitar situações que eles não foram preparados para aceitar. Então ajudemos os nossos pais e nós que estamos vivendo a condição da inversão, tenhamos a paciência de compreender o outro, não querer que o outro seja o que nós gostaríamos que ele fosse, mas o que ele é, e aceitar, porque isso é uma indicação clara de que a pessoa tem evolução espiritual, quando ela aceita o outro como o outro é. Como lidar com uma evangelizanda que em sala de aula dá em cima dos meninos o tempo todo? Ela não pode ser evangelizanda, com todo respeito. Aí nós temos um problema de direção, porque o dirigente que comanda um trabalho desse precisa conhecer os seus comandados. Ali são trabalhadores do Cristo. Ninguém está num processo de evangelização por remuneração. A remuneração que se faz é no campo espiritual. Então, nesse momento, o evangelizando precisa receber orientações e de imediato ser afastado do trabalho, para que esse processo seja identificado intimamente nele e ele seja ajudado. Não é afastado do trabalho, é afastado do contato, para que ele receba as instruções. Muitas vezes, esse evangelizando está sob aquele processo espiritual dos nossos irmãos que estão ainda desequilibrados no campo sexual e encontram matriz na alma desse evangelizando e começa a suscitar esses desejos que são pouco importantes numa vida de uma pessoa e que podem trazer sérios danos para ele e para aqueles com os quais ele lida. Então, não tenhamos dúvida, essa pessoa não pode continuar sendo evangelizanda enquanto ela estiver submetida a esse tipo de situação. Aí me perguntam, mas como saber quem é ela? Os participantes, de forma anônima, têm que ter uma ouvidoria natural, que eles não se exponham, para que isso chegue ao conhecimento dos dirigentes. O que a doutrina espírita nos diz sobre sexo antes do casamento? E já temos uma segunda pergunta, mais ou menos dentro da mesma. E sobre a masturbação? O sexo antes do casamento é uma situação bastante complicada, porque se nós observarmos a realidade evolutiva no último século da nossa humanidade, nós vamos ter dois momentos. Antes daquele fenômeno hippie, década de 60 para 70, em que os matrimônios, as famílias eram muito mais rígidas. E depois daquele movimento que tinha raízes muito lindas, mas se perderam exatamente nesses excessos da sexualidade e da drogadição, eles criaram um novo ambiente no mundo que não existia antes deles, que é a da possibilidade de se relacionar de maneira mais aberta uns com os outros no campo sexual. O problema não é esse. O problema é que a liberdade sexual tem sido confundida com libertinagem sexual. Então, como nós dissemos, a troca de parceiros, a relação sexual para experimentação apenas, para satisfação do sexo apenas, é uma coisa danosa para o indivíduo, ainda que ele não perceba. E é danosa porque ele pode estabelecer vínculos psíquicos com os parceiros que ele vai encontrando no seu caminho. Podem ter danos maiores na frente. Então, se me perguntam
qual seria a orientação? O ideal, ideal de novo, como eu disse para o meu filho, seria preserve-se, preserve-se. Mas se não consegue se preservar, se não consegue, como disse Paulo, abrasar, se não consegue conter-se, vai abrasar-se, vai se entregar à devassidão, escolha o parceiro certo e tenha com ele uma relação e depois tenha uma relação fixa. E se você vai contrair matrimônio nos tradicionais modelos, ou se você vai se vincular a ele numa relação conjugal sem nenhum vínculo civil ou religioso, isso não é importante. O importante é que a relação entre ambos seja a relação e que não haja promiscuidade entre ambos. Aí sim, nós entendemos que a relação antes do casamento, porque o que é o casamento? É uma coisa também que precisaria de uma definição mais circunscrita. Então seria uma situação que poderia ser aceitável normalmente quanto a esse aspecto, que seja mono, que não seja poli. Você se incomoda de voltarmos aqui na questão da masturbação? Porque acho que ficou... Não, imagina. É porque são só duas. Porque, exato, tá, só perdão. Porque acho que ficou. Eu vou me apoiar em Divaldo Franco, que diz que a masturbação é um processo natural, chama polução noturna, geralmente os rapazes chegando a certa idade, um processo fisiológico normal, se veem de manhã manchados e não entendem o que, que é. Houve uma ejaculação que ele não consegue explicar, porque ainda é muito novo, e se ele tem uma conversa tranquila com os pais, com os professores, ele vai entender o que, que é isso. E se ele sente a necessidade, e isso é constrangedor para ele, que se masturbe. Agora, num outro trabalho que nós fizemos na FEB, para os jovens da FEB, um dos jovens, que inclusive trabalha nessa casa também, uma pessoa muito boa, ele nos questionou sobre isso, o processo que preme, aquela vontade de fazer, de ter a relação sexual, e como se livrar disso, e sem precisar de toda hora buscar a masturbação como ele estava vivendo o seu drama, era a relação pessoal dele. E nós dissemos para ele, pense, quando você vai no hospital visitar crianças doentes, que estão com a cabeça rapada, tem 3 anos, 4 anos, com câncer. Eu te pergunto, você tem vontade de fazer sexo lá? Não, eu não. Quando você vai num ambiente em que a caridade é o carro-chefe, você vai entregar uma sopa, você vai fazer aula para crianças analfabetas, você tem vontade de fazer sexo? Não, não, claro que não. Quando você lida com pessoas feias, sujas, maltrapilhas, que a vida coloca ao nosso lado, pessoas que gemem, que buscam amparo, você, quando se envolve com elas, sente necessidade de fazer sexo? Ele falou não. Então você sabe o que fazer, filho. Vai em paz. Maravilhoso. Resumindo, tudo na vida, inclusive o sexo, se feito com muito amor, é abençoado por Deus. É isso mesmo? Com certeza. E aí, se me permite, eu gostaria de pedir a ajuda do nosso querido Emmanuel, que ele trata da educação do sexo, o livro chama Vida e Sexo. Nós extraímos aqui um trecho bastante curto, que me permitam ler. Ele diz assim, toda criatura na Terra transporta em si mesma determinada taxa de carga erótica, de que, em verdade, não se libertará unicamente ao preço das palavras e votos brilhantes, mas à custa de experiência e de trabalho. Assim, em matéria de sexo, bom seria que o homem não tocasse em mulher, mas por causa da prostituição, tenha cada homem sua própria mulher e cada mulher seu próprio marido. Isso é Paulo falando. Paulo já sabia disso antes. Por isso, quanto ao sexo, não a proibição, mas a educação. Não a abstinência imposta, mas um emprego digno com o devido respeito aos outros e a si mesmo. Não a indisciplina, mas controle. Não ao impulso livre, mas à responsabilidade. Fugir da promiscuidade. A aplicação do sexo ante a luz do amor e da vida é assunto pertinente à consciência de cada um. Apesar do avanço da medicina, como fica a questão do uso do Viagra? Para pessoas que fisicamente não podem mais exercer atividades sexuais normalmente ou naturalmente. Uma bênção, né, gente? Eu que estou ficando velho, estou agradecido. Tomara, quando precisar, a gente tenha. Por que a gente está brincando com isso? A gente está brincando porque se não,
não tivesse permissão lá de cima, nós não teríamos isso disponível. É claro que o sexo é um meio de manter a ligação entre os cônjuges. É claro que o sexo é um meio de aproximar almas. E é bom que essas almas conjugadas nesse matrimônio tenham os seus momentos íntimos, sim. E se um dos dois tem desejo e o outro não pode atender, é um problema, porque nós teríamos aí um desequilíbrio. Nós temos, às vezes, missionários que dedicam a sua vida para a sua missão e casam-se com outras pessoas que não têm o mesmo trabalho de missão. Então, por exemplo, ele sai, vamos imaginar que seja uma pessoa do campo acadêmico, que está buscando desenvolver uma vacina para salvar a humanidade de uma doença atroz. Ele gasta toda a energia dele, todas as forças do centro genésico, estudando, buscando, pesquisando. Então ele já se sacia nas suas necessidades sexuais. Ele chega em casa, ele não tem necessidade de relação sexual. Mas aquela pessoa, a cônjuge que ficou em casa, não gastou a sua energia sexual. E aí ela tem desejo e ele não. Esse casamento não tende a dar certo. Por quê? Porque um não vai suprir as necessidades do outro. A mesma forma se aplica a quando uma pessoa do casal tem essa necessidade de amparo médico para poder continuar mantendo o atendimento mútuo. Então, benza a Deus ou Viagra, que vinha até aparelhos melhores aí para todos nós. Essa pergunta, Max, é sobre pedofilia. Vítimas de abusos sexuais, meninos e meninas, isso quer dizer que é um resgate kármico? Olha, resgate kármico é muito difícil da gente falar. Mas o nosso querido Manuel Filomeno de Miranda, que aliás tem uma obra magistral, ele tem um livro que vai falar sobre onde nascem os pedófilos, como eles são preparados, como são utilizados anões no mundo espiritual, lá nas regiões umbralinas de perversão, para servir de modelo de crianças, para estimular aquelas criaturas a se reencarnarem com esse processo já nelas instalados. Quantas são as pessoas durante o sono que se desdobram e vão instalar e voltam depois do sono com desejos incontidos desses sexos pervertidos, especialmente esse que é um absurdo de buscar crianças. Então essa explicação da condição de sexo com crianças é muito mais profunda do que a gente pensar numa lei de causa e efeito apenas. É certo que nada acontece sem que haja razões subjacentes para isso, mas dizer que ali tem uma causa específica não é possível dizer. Dizer que ali tem uma doença e que precisa ser tratada, aí sim nós temos que dizer. Dizer que os pais devem ser cuidadosos com os seus filhos, notadamente na internet, nós temos que dizer. Porque qualquer um dos nossos filhos estão submetidos a esse risco. E não orientá-los, e não conduzi-los naturalmente, e não vigiá-los nas suas incursões por esse campo absurdamente largo da internet, é um descuido paternal e maternal. E a responsabilidade dos pais quanto a isso é enorme. Então nós não temos como aquilatar o que gerou a causa fundamental, mas temos como aquilatar o que podemos fazer para que isso não venha a se materializar entre nós. De novo, o Evangelho em casa, uma vez por semana, é uma oportunidade bendita de ir iniciando os nossos pequeninos nessas conversas informais, não obstante ricas em nutrição espiritual. Nós encerramos as perguntas, mas gostaríamos de te pedir, Max, se você pudesse citar para nós três obras de referência nas quais nós podemos buscar maior aprofundamento, dado o tempo exíguo, né? Porque as suas respostas foram muito qualificadas, sobretudo do que diz respeito à doutrina, e humanizadas da mesma forma. Tá, te agradecemos antecipadamente. Essas obras, elas são importantes para nós termos como referência. Ele disse três, eu tinha 33, mas tudo bem. Brincadeira. Eu vou ler só as três mais importantes, então, aqui. Livro dos Espíritos, questão 200 a 202, deveria ser compulsada para começar a estudar. Vida e Sexo, um livrinho fininho de Emmanuel, uma pérola.
Eu já fico imaginando assim, se eu usasse colar de pedra, eu estaria com um cheio de livro de pendurado aqui em mim. E o livro do Vida e Sexo seria um deles que estaria aqui pendurado. Por quê? Porque tem informações profundas, não só no sexo propriamente dito, mas as suas relações e correlações, matrimônio, homossexualidade, tem muitas informações que vale a pena a gente buscar. E tem um romance esplendoroso de André Luiz que chama Sexo e Destino. É uma obra magistral e quando a gente lê, a gente percebe como aquela história é mais comum entre nós do que imaginávamos. E outros tantos dele, Ação e Reação, Missionários da Luz, Entre a Terra e o Céu, são obras também que vão trazer pontualmente questões sobre sexo, que à medida que a gente vai devassando essa doutrina, a gente vai se fortalecendo nas respostas. Muito obrigado, Max. Nós ficamos muito felizes. Como muito disse, vou repetir, com as respostas qualificadas, com um forte alinhamento doutrinário, com exemplos que facilitam a nossa compreensão, o nosso entendimento, mas que salta aos olhos a questão humana, né? O trato humano com questões que dizem respeito a todos nós. São os nossos desafios de vida, né? Entendermos melhor os porquês desses tabus, os porquês dessas dificuldades, desses preconceitos, para podermos vencer com mais naturalidade, né? Esses desafios que se nos apresentam ao longo da nossa trajetória. Muitíssimo obrigado, viu, Márcio? Somos nós que agradecemos, agradecemos a todos vocês e desculpa se não conseguimos atender a todas as questões propostas, mas, como dissemos ao Wagner, enquanto encarnados estamos disponíveis. Desencarnado eu já não sei. E eu vou quebrar o protocolo. Vou pedir licença a todos vocês. Vou me levantar, vou pedir ao Max que faça o mesmo. Vou convidar a todos, a toda a equipe do Comunhão Inspira, ao Rodrigo, da produtora, aos voluntários da DAO, que venham até o palco. Malu, você passa a semana inteira com um monte de coisa para fazer e nós temos um carinho, um respeito enorme por tudo que vocês vêm fazendo pela nossa casa, mas eu não posso deixar de ter você aqui conosco. E fazer a citação de alguns nomes de pessoas que não estão aqui conosco hoje, mas fazem com que o programa vá ao ar, né? Quer seja na produtora, quer seja na edição, na disponibilização via YouTube, chega aqui pertinho, vamos ficar todo mundo junto aqui. Então é importante que vocês conheçam todas essas pessoas e eu vou convidar a todos nós que estamos aqui, para que chegue só um pouquinho para cá, Max, para que nós, lado a lado, nos abracemos e que esse abraço seja simbólico e que vocês recebam esse abraço como se fosse um abraço que nós, como se fosse não, é de fato, um abraço que nós desejamos dar em cada um de vocês. Como não é possível fazer, então, simbolicamente, sintam-se abraçados pela equipe Comunhão Inspira, por todas as pessoas que fazem com que esse programa vá ao ar. E tantas bênçãos, né, Max? De luz, de esclarecimentos, de acolhimento, né, Malu? Vem acontecendo ao longo desse tempo aí, as pessoas relatam isso com certa frequência. Então, muito obrigado, Rodrigo, Max, pela sua presença, Malu. Não vou falar todo mundo, equipe Comunhão Inspira, os voluntários sempre tão atentos. Ô, Flávio, me perdoa, por favor. Não fuja, venha para cá. Venha para cá. Não, o Rodrigo também já deixou lá em cima. Vem para cá. Então, a todos vocês, muito obrigado. E que nós tenhamos todos um Natal, a Thelma vai falar também um pouquinho sobre isso, mas nós tenhamos um Natal de paz, de harmonia e um ano de 2017 de grandes realizações. E faço voto que continuemos juntos, né? Dando vida e sentido, propósito e significado a esse programa. Muito obrigado. Eu gostaria de citar o nome da equipe da DAO, que sempre está aqui conosco, que é a Fernanda, Daniele, Leandro, Fábio, Jeane, Pedro Vitor e Cássio. Muito obrigada a vocês, em nome, né, da toda a equipe, que é muito importante. Olha, chamando o próximo programa, que agora é em janeiro, vai ser dia 28 de janeiro, mesmo volta o horário antigo, às 19 horas, com o tema Caminhos que Levam à Depressão, com o nosso
trabalhador da casa, João Leal. E assim, nós juntos aqui, nesse carinho, acolhendo todos e sendo acolhidos por vocês, vou passar a palavra para Mariane para fazer a prece final. Obrigada. Senhor Jesus, amigos espirituais da nossa casa, que sabemos que em noites como essa nos apoiam, nos inspiram em nosso trabalho. O que dizer, senão, muito obrigada. Enquanto hoje tantos estão lá fora buscando respostas, tão perdidos, nós encontramos esta casa do caminho, que nos traz informações, que nos abre leituras maravilhosas. E nós agradecemos esta oportunidade preciosa do trabalho na Seara do Cristo. Graças a Deus. Graças a Jesus.